Rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K23, um vídeo de build, e essa é a minha build oficial do parque do NBA 2K23. É a build que eu tô jogando na live, né, cara? Eu fiquei aí nos últimos dias jogando bastante parque. Eu tô com uns 50, 60 jogos no parque já, e vou para mais. E essa é a build definitiva, Shot Creator com defesa, um two-way Shot Creator. Infelizmente, no nome só saiu o Shot Creator, vocês vão ver no final, mas é um two-way porque tem defesa essa build, uma build que tem finish, uma build que tem dunk de contato, uma build que tem muito arremesso e tem o playmaker no máximo praticamente, justamente para pegar todas as melhores animações de drible. Então vocês vão ver como ficou essa build e, na minha opinião, ela ficou muito boa. Então vamos avançar, botei PG, mão direita, e aí a camisa pode ser o número que você quiser. Aqui o tamanho, cara, eu expliquei direitinho isso aí lá no vídeo que eu expliquei o My Player Build da Current Gen. Eu tô criando essa build aqui na Current Gen, tá? Se você quiser fazer ela parecida na Next, ela vai funcionar também, pode acreditar. Mas essa build é da Current. Tô jogando na versão aqui. Tô jogando no PlayStation 5, mas no servidor do PlayStation 4, que tem bastante gente jogando. A gente espera que no servidor da Next Gen, em breve, tenha bastante gente jogando também, certo, rapaziada? Então, eu fiz ela 6'3", com 198 de peso, e a Wingspan 6'10", tá? Por que a Wingspan 6'10"? Porque esse ano, como eu falei lá no My Player Build, eu expliquei tudo, todos os atributos, como funciona para criar o pontos de bad, eu expliquei no vídeo que tá na descrição, vai lá e dá uma olhada para você criar a sua build. Porque a Wingspan, ela não interfere no ball handle esse ano. Então, nos outros chuquês, quanto menor a Wingspan, né, menor o braço, melhor você arremessava e mais drible você tinha, mais ball handle você tinha. Esse ano, a Wingspan, ela só interfere no arremesso. E como eu já teria um arremesso menor que 90, vocês vão ver, eu prefiro botar a Wingspan no 6'10", porque aí ajuda a pegar rebote, ajuda a defender, a contestar melhor. Então, isso ficou muito bom na minha build, certo? Vamos avançar, então. E o peso, né? Eu não falei, mas o peso eu coloquei 198, por quê? Porque eu consigo colocar ali a força, a strength, vocês estão vendo ali, ó, lá embaixo. Embaixo da acceleration, 74, que aí a gente pega a bad bully no bronze, pelo menos, pra gente finalizar melhor com essa bad, eu vou falar daqui a pouco. Vamos avançar em atributos aqui. Primeiro, eu pensei no meu finisher no 86, tá? Porque pega as melhores dunks de contato, pega Pro Contact Dunk, pega Small Contact Dunk, pega Contact Dunk também em layup, então fica muito forte para o meu player. E aqui no Drive Layup eu coloquei 74. O close shot eu vou aumentar depois, vocês vão ver quanto que vai ficar. Em arremesso eu coloquei, por incrível que pareça, tá muito forte na minha opinião, 87, tá? De 3 pontos. E no mid range eu coloquei 84, que já pega muito bem pra mim, já funciona, o arremesso já cai bastante, já consigo fazer meu difficult shot, como vocês estão vendo ao longo do vídeo, eu vou postar mais highlights pra vocês verem, e já pega ali as bads que eu preciso, pega a mid, que é a nova difficult shot no Hall da Fama, Space Creator Hall da Fama, Agent Tree pelo menos no prata, Cat Shoot Ouro, Blades Ouro, enfim, pega todas as bads que eu uso bastante. No Playmaker eu coloquei Ball Handle no 94, por quê? Porque pega a Handles for Days no ouro, e esse ano a gente sabe, com a parada da adrenalina e da estamina que cai mais rápido, quando você mais dribla, vai caindo mais rápido, a Handles for Days vai ser muito importante no meu jogo, então ter ela ouro é muito importante. Além disso, Ball Handle no 94 você pega todas as melhores animações de drible do jogo, tá? Speed Shoot Ball eu coloquei aqui, de acordo com a minha colinha, 88, e aí já pega ali as melhores animações junto ali, pega, fica bem rápido, pega 21 uma badge de playmaker, que já é o suficiente pra mim. Eu vou botar aqui, ó, 70 no passe. Cara, esse ano, ó, se você for jogar o Hack ou o Pro M, eu recomendo que você bote mais passe, tá? Porque não tem a Bullet Pass, que era a badge que deixava o passe rápido. Então,
a qualidade e a velocidade do passe está completamente atrelada ao pass accuracy. Então você precisa colocar o pass mais alto se você quiser ter um passe melhor e mais rápido. Como eu vou jogar mais X2, eu não preciso passar disso. Eu pego aqui a Bayout no bronze, que pra mim já é muito bom. Eu pego a Hannaford no ouro, como eu falei. Hyperdrive Hall da Fama. Eu pego aqui a Quick Step Hall da Fama, que é muito importante. A Killer Combos, que é a nova badge de drible no ouro, que ela vai ser muito forte também. Então eu pego as melhores badges, na minha opinião, que eu preciso. Defesa, como eu falei, a minha build tem defesa. Então 79 de perimeter defense. 7.5 de steel, e o steel tá muito forte. Eles devem dar uma nerfada no steel esse ano, mas o steel tá muito forte. E aqui o block 47 para pegar ali, ó, pelo menos a chance de dar o bronze para ativar as animações de block no X2. O cara me driblou, passou por mim para finalizar. Pelo menos para tentar dar o block nele com a Chase Down. Clips, bronze ali, pelo menos a Glove, que é a nova pickpocket do bronze também. Off-ball pass, da forma que eu uso, menos no ouro. Enfim, tem as melhores badges de defesa para guard, certo? E aqui, nos físicos, eu coloquei aceleração 89, speed 85, certo? A força, como eu falei, no máximo 74. E a estamina, a gente sobe para 95. E aí, nós temos a vertical 70. Essa, então, é a minha build no modo online, tá? Deixa eu tirar aqui a minha câmera da frente para vocês verem melhor. Estamina 95, vertical 70, a força 74, porque aí abre a bully aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Abre a bully. Por que que tá todo mundo falando dessa bully? Por que que tá todo mundo falando da força da strength no jogo? Porque em outros showcase, cara, a força ela não interferia muito em quem tava armando ou quem finalizava, assim. É claro que ela interferia, mas não era muito claro, né? Esse ano a 2K não só deixou claro que você ter força, você finaliza melhor, você defende melhor, como ela colocou uma badge pra isso. A Bully, ela desbloqueia animações, faz com que você force a jogada dentro do garrafão pra finalizar. Então essa badge, ela tá muito forte pra quem é finisher, pra quem é slasher. E como eu sou finisher, né? Eu preferi colocar ela no pelo menos no bronze para desbloquear as animações e ajudar a finalizar com contato, certo? Então essa ficou então a minha build, tá? Se você quiser botar mais lance livre aqui, você pode. Eu fiquei com 67 lance livre na minha build, coloquei mais bloco, coloquei outras coisas, mas se você quiser jogar um hackzinho, você coloca aqui no lance livre que já vai te ajudar. Ficou então 14 de finisher, tá? 24 de arremesso, 23 de playmaking e 12 de defesa. Ah, Jota, 12 de defesa é o suficiente? Talvez não, tá? Eu uso challenge aqui no prata, que aí já 3 de challenge, 4 com clamps, 5 com chase down. Aí eu uso às vezes a menace aqui no ouro também, aí vai pra 10. Aí eu uso a off-ball pass aqui, às vezes no prata já é 12. Então assim, é o suficiente. Pelo menos você vai ter as badges pra desbloquear as animações pra defender, pra você atacar também. Então é bom você... Ah, bronze é muito ruim. Não, pelo menos bronze, porque ela desbloqueia as animações e te ajuda a finalizar com certeza melhor ou defender melhor, certo? Então, assim ficou a minha build, então, da Current Gen. Eu vou mostrar pra vocês em outro vídeo a minha build da Next Gen, que eu ainda não fiz. Eu ainda não fui lá jogar, mas vou aparecer com certeza no nosso servidor da Next Gen. Então, ficou assim a minha build e perfeito. 89, 85 de speed, 89 de acceleration. E claro, você deve estar se perguntando, por que que você tirou a speed e por que que a speed hit ball, né, que é a velocidade com a bola, tá menor? Porque esse ano eu escolhi jogar com takeover de playmaker, então o que eu tirei um pouco de speed eu vou compensar quando eu tiver o takeover de playmaker lá na frente, e aí eu vou ficar mais rápido quando eu tiver com takeover, certo? Pra mim, funcionou bastante pensar desse jeito, rapaziada. Então é isso, essa é a minha build, vamos avançar. Como eu falei, primeiro, takeover aqui que eu botei, takeover de shot create, mas lembrando que esse ano você pode colocar qualquer takeover que você quiser, desses que abriu pra você, tá? Lá na frente você pode mudar e colocar qualquer um desses quatro, certo? Eu coloquei primeiro o shot creator porque ajuda a arremessar em movimento, a fazer step back, a spin, enfim, do modo de jogo que eu gosto de jogar. E o segundo takeover, como eu falei, eu coloquei o de playmaker porque ele ajuda muito a ficar mais rápido, a driblar, a infiltrar mais rápido também. Então isso vai castigar bastante nos modos que eu vou jogar, que é o X2 e o X3 do parque. Então quando você for criar sua build, pensa bem se esse é o modo que você vai jogar. E se você quiser jogar com essa build na carreira, ela vai funcionar com certeza de forma perfeita, certo? Então vamos avançar. Ficou então Shot Creator, a nossa build, né? Damian Lillard, De'Aaron Fox, cara...
Eu queria que fosse two-way, mas infelizmente ficou shot creator. Mas enfim, é bom que você baita os caras, né? Os caras entram contra você no X2 e X3 achando que você não tem defesa, mas você tá lá com mais de 70 de steel, com 80 de perímetro defense, tá ligado? Marcando muito bem, com chase down bronze pra coisar as animações, pra liberar as animações de bloco. Então assim, é uma build que na minha opinião ficou muito equilibrada, tá? Eu não tiraria, não mudaria nada nela por enquanto, a não ser que eu fosse fazer uma outra bem diferente. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação, deixe seu like, seu comentário, compartilhe aí com os caras que querem criar build, não sabem qual criar. Essa build é muito boa pro parque, pode acreditar, já tô jogando com ela no online, já tô jogando com ela em live, a galera tá curtindo, certo, rapaziada? Não esqueça de seguir aí nas redes sociais, siga no TikTok, no Twitter, no Instagram, segue na Twitch também, os links estão na descrição, pra você não perder nada. Porque enquanto não tá tendo vídeo aqui, tá tendo live. A gente fica 10, 12 horas em live jogando 2K e tá sendo muito bom. Vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Fui.